Nós temos a oportunidade de ver aqui o que nós só vemos em livro. Com a ajuda do guia, ela informou-nos então da parte do filigrama e com a ajuda dos blocos conseguimos ver as outras gravuras. É mágica a pedra. Porquê? Temos esta linha para desenhar as costas, sim, o rabinho, temos aqui a pata de trás. Já repararam que eles nunca desenham o pé do animal? Porquê? My opinion about our ancestors changed a lot. I thought they lived more primitive. Porquê que eles gravavam na pedra? Está bem? Porquê que não gravavam num papel? Será que existia papel? Não. It's really inspiring and unique. Foi a rocha que quebrou, não é? Com o tempo. É como nós vamos envelhecendo, não é? E depois as rochas são a mesma coisa, também vão envelhecendo. É outra maneira. Essas cabeças e cabeças de cabeça. Isto aqui não está mais ou menos como um triângulo. Em cima temos um outro cavalo, e vejam aqui, a barriga aqui, certo? Uhum. O dorso aqui, duas patinhas muito curtinhas. Era bom se pudéssemos voltar ao passado, a rever a sua arte e a pensar um pouco o porquê de eles terem feito.